volta de calcanhar alto. So we're here with Neuroforce One. Neuroforce One and the Pitbull brothers have been together for about 2 years, ever since the Treaky Pitbull fought Josh Thompson, former Strikeforce champion, and won via knockout. So we're here at Neuroforce One here in Phoenix, Arizona, and they're supporting Patricio Pitbull in his camp, and also Chicao Freitas. We brought our own sports performance coach from Brazil to go along with the neuroscience and diagnostic programming that they do here at Neuroforce One. Chicao Freitas is one of the best sports performance, strength and conditioning nutritionists in Brazil, and we exported him here to the U.S. for Patricio Pitbull's camp. So we're really excited on the evolution of Patricio Pitbull and the type of gains he's gonna make here for this May 11th fight, for the legacy fight, for the greatest fighter in Bellator history. Stay tuned. Let's roll out, let's get some lunch. Feed the beast. This is where I think the fight can be won, in the striking, on the feet. Sprawl and brawl. Michael Chandler shoots, we score. We shoot, we score. Who's more comfortable on the feet? My Patricio Pitbull. He's considered a striker, even though he's a black belt in wrestling. Most people, he's known for his knockout. Yeah. MMA fighter. He's been mimicking Michael Chandler, so he's one of the wrestlers that we bring in. When you come from Brazil, the feeling that you get from a jiu-jitsu fighter and an MMA fighter that's never wrestled is completely different when you come here in America. The wrestler has that grind, a different type of strength that you don't feel in Brazil, and that's why it's important that he's here in America. E nós morávamos num sítio, um vilarejo perto da cidade de Natal, e 8 homens souberam que ele, achavam que ele tinha um arsenal de arma em casa, e tentaram invadir minha casa. 8 homens foram lá de madrugada e começaram a forçar as portas tentando entrar. Meu pai ouviu e alertou minha mãe. Um foi para um lado da casa, um foi para o outro lado, e tinha muitas crianças na casa nesse dia. Então, os homens estavam quase conseguindo entrar na casa pela porta da cozinha, onde meu pai estava indo. Só que, ao mesmo tempo, minha mãe estava no nosso quarto, eu debaixo da na cama, debaixo da janela, e a janela aberta, e já tinha um bandido com uma arma na mão invadindo a casa. Então foi aí que minha mãe efetuou um disparo que acertou no olho e saiu na nuca. E eu tinha 4 ou 5 anos de idade. Para mim isso aí foi o ápice. Eu me tornei homem naquela hora. No outro dia de manhã, meu pai achava que minha mãe tinha acertado. Ela ficou a noite inteira dizendo que tinha acertado o vagabundo. E aí quando foi no outro dia, o corpo estava estirado lá no terreno. E meu pai olhou para mim e disse, você quer ir lá ver?
Eu disse quero. Ele pegou na minha mão e me mostrou. Isso aqui é o que acontece quando você não é uma boa pessoa. Quando você quer fazer coisa errada. Isso aqui é o que acontece. Então eu virei homem ali naquele momento. Sinistro. Se quando de idade meu pai me pega pela mão e me leva pra ver um cadáver lá no quintal. Com um tiro na cabeça. O que tu acha? Pesado demais. Ainda poucos meses depois ele me levou na delegacia. Cheio de bandido lá na delegacia preso. Ele, ó. Se fizer erro, se cometer ilegalidade quando tiver adulto, que você vai ficar preso aqui. Walking into Neural Force One, the evolution of human performance. The champ, baby, right there. Double champ, future double champ. What you guys got? In the day of the fight. Now they went back. Dez, cinco, quatro. No baixo quadril, só na hora, vai. Isso. Vai. Isso. Força. Isso. Vai. Vai. Isso. Isso. Vai. Vai. Sobe. Sobe na hora. Vai. Isso. Outra. Vai. Up. Isso. Vai. Isso. Isso. He tried to kill me. That's it. Let's go. There's going to be a spar of boxing, so it's going to be hard. Yeah. I'm feeling great. Ready to kill. Let's go. O Rafinha fazer manobra lá de manopla, o Wesley manopla. E ajudar o Pitbull na sparring de boxe. Hoje o Rachan faz o wrestling, quando acabar a boxe, e vou orientar o Pitbull no sparring de boxe de hoje. É. He is nice, Ray. He really is like a human sponge. He's really good for this training camp. Patricio really enjoys rounds. I need to see that heart come out in that last round. You know, the first couple rounds is technique. The championship rounds is when we get into cardio. And then that last round is all heart. And I want Ray, who's his biggest competition right now, in the last round, making him work, making him dig deep. Like I know Pitbull can. These men are killers. Let's do it. Champs here. Watch me destroy Chandler, May 11, on the zone.